Olá, o 7º Prêmio Sistema FIEP de Jornalismo teve emoção, homenagem e reconhecimento regional aos melhores trabalhos sobre a indústria do Estado. A celebração aconteceu na última quarta-feira e a disputa envolveu 236 projetos. Foram 15 finalistas e 6 destaques regionais. Os vencedores receberam prêmios em dinheiro, troféus e, claro, ainda comemoraram o Dia do Jornalista, que foi no dia 7 de abril. Ano que vem tem mais! A digitalização chegou para ficar, isso a gente já sabe. Mas a novidade é que a demanda dos profissionais da área de tecnologia da informação vem subindo de maneira expressiva. O Senai Paraná está de olho nas tendências desse mercado e, pensando em atender essa busca crescente, está oferecendo cursos gratuitos de aperfeiçoamento profissional em informática e cursos de pacote Office. As aulas são oferecidas nas unidades de Cianorte, Campo Mourão, Cascavel e Curitiba. No total, são 694 vagas. Essas e outras notícias você confere em nossos canais. A gente se vê até!